Graça e paz a todos os irmãos que estão acompanhando, vão acompanhar essa programação. Hoje um programa gravado. Estamos aqui na casa do irmão Reginaldo, da irmã Sirlene em Quitandinha, onde nós fazemos esse momento devocional aqui e gravamos para que você também possa participar conosco. E hoje nós vamos falar um pouquinho sobre Deus responder às orações. É o tempo de Deus. É o tempo de Deus e não o nosso tempo. E para isso eu quero ler no livro de Abacuque, no Antigo Testamento, o capítulo 2 e o versículo 1, onde diz assim: Ficarei no meu posto de sentinela e tomarei posição sobre a muralha. Aguardarei para ver o que o Senhor me dirá e que resposta terei à minha queixa. Nós sabemos que Deus responde às nossas orações, irmãos. Mas, se há uma coisa que nós não sabemos, é quando Ele responderá. Por não sabermos o momento da resposta, muitos ficam ansiosos. Muitos ficam até mesmo impacientes com Deus, porque não sabe quando virá a resposta de Deus. Há orações que são respondidas imediatamente. Há outras que vão levar meses. Há outras que levarão anos. Assim como há batalhas espirituais que levam anos para serem vencidas. E nós, como seres humanos, somos muitas vezes impacientes com Deus. O fato é que Deus responde à oração e Ele responde no tempo certo, no momento exato, na hora correta, no tempo oportuno. O profeta Abacuque, nós temos falado bastante sobre o livro de Abacuque nesses últimos dias, mas o profeta Abacuque orou a Deus pedindo uma direção. O povo de Deus estava perdendo sua identidade, se afastando dos mandamentos do Senhor. Isso então afligia o profeta. Mas o que nós percebemos nesse livro é que ele não recebeu a resposta da sua oração imediatamente. E nem por isso murmurou. Quando nós olhamos para o livro de Jó, nós encontramos o sofrimento de Jó, a angústia de Jó. Eu não me recordo, mas ao que tudo indica, foram meses e meses de sofrimento. Para você ter uma ideia, só o tempo de espera dos seus amigos, quando eles chegaram para consolá-lo, depois que ele já havia perdido tudo, eles ficaram 7 dias calados, sem dizer uma única palavra, para então iniciar a conversa. Eu creio que foi um tempo terrível de provação, de angústia da parte ou na vida de Jó, assim como uma oração sem resposta da parte de Deus imediatamente, não é? Por conta da oração de Abacuque. Agora, ele não recebeu a resposta naquele momento em que fez a oração. Mas ainda assim, ele não murmurou. Ele aguardou atentamente a voz de Deus. Talvez isso é o que nós necessitemos aprender em nossos dias. Aprender que nós precisamos ter paciência. Paciência em aguardar atentamente, humildemente, pacientemente, a resposta de Deus. que geralmente quando oramos nós já queremos a resposta do nosso jeito, não é? Senhor, ajuda-nos, que aconteça assim, que esse problema se resolva, que a cura venha. Nós queremos a resposta do nosso jeito. Mas muitas vezes a resposta de Deus não é o nosso desejo. Às vezes o nosso desejo é um e o desejo de Deus é outro. Porque Deus está enxergando todo o processo. Deus está enxergando o final do caminho. Então, esse devocional que possa nos estimular, nos animar a sermos pacientes para aguardar a voz de Deus. Aguardar a resposta de Deus, a resposta da oração, a solução de determinado problema, a luta que tem enfrentado. Todos nós enfrentamos lutas de diversas maneiras e queremos, às vezes, a solução imediata. Deus não tem pressa e Ele está olhando todo o percurso da sua vida. Ele sabe o momento certo para te responder a oração. Podemos ser correspondidos imediatamente. Eu já vi orações onde Deus respondeu imediatamente. Poderia ficar aqui contando testemunhos, tantos que temos visto, de uma resposta imediata de Deus. No momento da oração, você já vê a resposta. Mas há outras situações que o tempo também faz parte da resposta. Às vezes é o tempo, como diz a letra do hino, foi cantado domingo, né? O tempo é necessário para um amadurecimento. Deus conhece a nossa natureza e às vezes Ele está aguardando um pouquinho mais para o nosso amadurecimento espiritual. Por isso a resposta ainda não veio. Por isso o tempo também faz parte da resposta de Deus. O silêncio também é parte da resposta de Deus. Que muitas vezes nós queremos fazer do nosso jeito e Deus simplesmente se cala. E o silêncio de Deus, Ele diz muito mais do que milhões de palavras humanas. E precisamos estar atentos e pedir a Deus sabedoria, entendimento, discernimento para compreender quando Deus está simplesmente se calando porque a resposta é negativa, é contrária àquilo que a gente deseja, ou quando ainda não é o tempo da resposta chegar. Por isso, fale com Deus, mas fale disposto a aguardar pacientemente a sua resposta. Esteja atento aos sinais. Permaneça fiel. Porque sem sombra de dúvidas, Deus vai te responder no momento certo. Na hora certa, na hora correta, Deus dá a resposta. Agora, nós não devemos colocar condições para Deus. Fale com Ele e aguarde sua resposta com paciência e atenção, porque não é o nosso jeito. Jesus, quando estava no Getsêmani, poucas horas antes de começar o seu martírio, Ele nos dá o exemplo do que é orar e de como orar no momento da angústia. Ele diz: Pai, se possível, passa de mim esse cálice. Em outras palavras, o que vem pela frente é muito ruim. Esta carne não está desejando enfrentar. Se fosse possível, se tivesse um outro meio para passar esse cálice, para eu não ter que enfrentar isso, eu aceitaria. Mas é claro, não havia outro meio. Então ele conclui e diz: todavia, não faça a minha vontade, mas a sua. Não é o desejo da carne, não é simplesmente aquilo que vai evitar um sofrimento momentâneo, mas é o resultado da obra como um todo que é importante. Portanto, faça a sua vontade e não a minha. Deus responderá a sua oração, não tenha dúvida disso, creia nisso. Ele nunca nos deixa sem uma resposta. Se você ainda não teve a sua resposta, calma, calma, continue orando. Deus te responderá. Se algo ainda te aflige, ore novamente. A insistência na oração é um exercício da fé. Você está exercitando a fé ao insistir, ao estar paciente na resposta, mas buscar sempre a Deus para a solução daquele problema. Lembro-me do caso de Elias. Ele chegou a um tempo de angústia e de depressão tão terrível em sua vida, que ele chegou ao ponto de orar e pedir a Deus pela morte. Em momento algum, você vai ver Elias querendo tirar a sua própria vida, porque essa situação deixa o ser humano em maus lençóis com Deus. Mas ele diz, olha, só Deus é o dono da vida, só Ele pode tirar essa vida. Então ele busca a Deus e diz, Senhor, basta, para mim chega, eu quero morrer. Porque mataram todos os teus profetas e estão buscando a mim também. Você vê que confusão. Ele saiu, ele fugiu de Jezabel porque Jezabel queria matá-lo. Agora ele chega diante de Deus e fala, Senhor, eu quero morrer. A confusão mental que ele estava. Um estado crítico de depressão. Deus dá a ele uma missão. Diz, não, ainda não. Você volta lá, mais dias e mais dias de caminhada. Você vai cumprir duas missões primeiro. Depois a gente conversa, né? Então, Deus vai responder a sua oração. A oração é um exercício da fé. A paciência é o que vai nos fazer chegar ao momento de receber a resposta. Porque se desiste antes da hora, você não ouvirá a resposta de Deus. Mas continue confiando, continue persistente e a resposta virá. É sempre assim que funciona. Que Deus nos ajude. Nós faremos o nosso momento de oração e eu quero lembrar também dos nossos pedidos de oração. A irmã Sueli já está em casa, recebeu alta, né? Ainda inspira cuidados o seu quadro, mas está em casa. Uma outra boa notícia, minha sobrinha Eliane Beatriz, acometida por um câncer no seu rim, fez uma cirurgia complicadíssima, complicadíssima, aonde tinha sinais de metástase, eles foram removendo, removeram um pedaço de intestino, removeram o rim, pâncreas, um pedaço do fígado, um pedaço do baço, né? Não o pâncreas, mas um pedaço do baço, um pedaço do fígado. A situação, o médico chegou a dizer, eu achei que eu ia te perder na mesa de cirurgia. Foi muito grave. E Deus restaurou a sua saúde. Ela está em casa já, recuperando-se ainda, né? Bastante fraca, obviamente, mas já está de alta também. E eu quero pedir também a oração pela irmã Alicir. Alicir, ela é ali de Jacutinga, Minas Gerais. Ela tem sofrido tanto com sua coluna, muitas dores, e o médico já diz, olha, a cirurgia, para fazer cirurgia aqui é muito arriscado, você não conseguir andar mais. Então eu não recomendo cirurgia. E ela sofre demais com essas dores. Eu creio que Deus pode dar uma coluna nova para ela, né? Eu creio nisso. Continuem orando também pela irmã Neuza, por sua saúde. Ela tem enfrentado lutas difíceis, né, nesse quadro de sua saúde. A irmã Lúcia Garcia, ela tem um problema sério no nervo ciático. Também a irmã Adelina Moretti Dorta, né, também tem vários órgãos aí que estão com dificuldade, e isso tem sido um quadro bastante grave, mas para Deus não há quadro grave. Nós vamos orar, lembrar de todos esses irmãos, que necessitam da oração e da intervenção de Deus. Querido Deus, nós agradecemos ao Senhor, primeiramente, por esse dia, pela oportunidade que o Senhor nos tem dado. E agora, Pai, apresentamos a Ti esses pedidos, crendo no poder curador, no poder libertador do Senhor. Não importa quanto tempo demore para chegar a resposta e a vitória de todas essas lutas. Porém, nós continuamos crendo e intercedendo por esses irmãos e irmãs. Senhor, cura os enfermos, liberta o oprimido nesta hora, salva os pecadores, pelo poder do nome de Jesus Cristo. Continue guardando os seus filhos, ó Pai. Nós pedimos e te agradecemos. Amém, Senhor. Amém. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Que Deus abençoe você que está acompanhando aí pela internet, pelo canal Tempo do Fim. E logo mais às 20 horas nós teremos o culto, né? Culto transmitido aqui, culto participativo. Você é nosso convidado a acompanhar e participar dessa programação aqui no canal. Deus te abençoe em nome de Jesus Cristo. Amém.